A nova lei de trânsito entrou em vigor nesta segunda-feira. Tem muita alteração importante para os motoristas. E a reportagem que você acompanha agora é do Eduardo Simões. Entre as mudanças no Código de Trânsito Brasileiro está o aumento de 5 para 10 anos a validade da Carteira Nacional de Habilitação para motoristas com até 50 anos. Entre 50 e 70 anos, a CNH expira em 5 anos. E após os 70, em 3 anos. Agora, o exame toxicológico para motoristas que transportam cargas ou passageiros deve ser renovado a cada 2 anos e meio. As regras passam a valer a partir do dia 12 de abril. Sobre o direito de dirigir, até então ele era suspenso com 20 pontos na carteira. Agora, a suspensão ocorre com 20 pontos se houver 2 ou mais infrações gravíssimas, com 30 pontos e no máximo 1 infração gravíssima, e com 40 pontos se as infrações forem de menor gravidade, ou se o motorista exerce função remunerada dirigindo. Eu acho que vai aumentar bastante aí a pontuação da galera aí, vão dar uma abusada, eu acho. Acho que é justo, né? Precisamos ter uma folguinha, né? Muita pressão. Às vezes qualquer coisinha que se faz errado já multam, já querem meter a caneta, né? Melhor para o motorista, é bom. Para os motociclistas, a principal alteração é a idade mínima dos passageiros, que passa de 7 para 10 anos. Nos carros também mudou a regra para o transporte de crianças em cadeirinhas. Agora elas são obrigatórias apenas para crianças com até 1,45m de altura, independentemente da idade. Se for mais alta, já pode sentar no banco traseiro ou até no dianteiro. A nova lei também altera a utilização do farol baixo em rodovias durante o dia. Será obrigatório apenas em caso de chuva ou neblina, ou se a rodovia for de pista simples e fora do perímetro urbano. O descumprimento das novas regras já pode gerar multa. A lei foi sancionada em 13 de outubro de 2020, então tivemos aí 6 meses, né, para que a sociedade se acostumasse e se preparasse para a entrada em vigor da nova lei.